Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estou aqui no mesmo lugar que eu gravei há um ano atrás, né? Vou falar pra vocês sobre os aluguéis de novo, né? Porque 2019, né? Aquele vídeo já tá antigo, né? Preciso atualizar aí, né? Mas antes, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos e já deixe seu like pra fortalecer a divulgação do canal, beleza? Então bora pro vídeo. Então vamos lá, gente. Quem não viu o vídeo anterior, né? Eu vou repetir algumas coisas aqui, né? E atualizar o que for necessário, né? Como que eu faço pra procurar a casa aqui? O jeito mais fácil é sempre online. Entra nas comunidades do Facebook, que é os ajudas comunitárias de Newark, por exemplo, né? Essas ajudas comunitárias tem nos Estados Unidos inteiro, né? Ajuda comunitária Califórnia, Utah, Chicago, Filadélfia, enfim. Entra nesses grupos aí que a galera sempre anuncia quarto pra alugar e apartamento pra alugar, né? Aqui, no meu bairro, né, é muito mais fácil alugar com portugueses, né? Porque já quebra a barreira da língua, né? Então a pessoa fala a mesma língua que você, né? E a maioria dos donos de casa aqui são portugueses, né? Então é mais fácil você tratar com o dono, né? Se você não conseguir tratar com o dono, você procura imobiliária. A segunda maneira de procurar a casa, né? Você paga um valor X pra imobiliária, né? E eles vão procurar a casa no perfil que você está querendo, né? Só que algumas imobiliárias agendam para você e outras você eles só te passam o número da pessoa e você tem que ligar e você mesmo agendar. E aí, se você não fala inglês, por exemplo, né, já dificulta um pouco, né? Mas como eu falei aqui, a maioria dos donos de casa aqui são portugueses, né? É um pouco mais fácil, né? Você pode entrar também no site que chama Luso Americano, né? Lusoamericano.com lá. Que toda quarta-feira eles atualizam lá e colocam, além de empregos, né, eles colocam aluguel de casas também, né? Tem algumas opções lá, né? Não tem muita variedade não, mas tem algumas lá, né? Você consegue achar alguma coisinha aí. Mas o forte mesmo é nas redes sociais, né? Sempre, tá bom? Aí achei a casa, né? Achei o quarto, né? Como que eu faço pra entrar, né? Você vai ter que pagar um depósito de segurança e mais o aluguel do mês, né? Então, por exemplo, se você achar a casa por 1.500, você vai ter que dar 3 mil no mínimo para você entrar na casa, entendeu? Então sempre tem o depósito de segurança e o aluguel do mês. Documentos, né? Vai ser seu passaporte normal e uma comprovação que você trabalha, né? Tipo, você tem que ter lá os contra-cheques que você recebe, né? Ou movimentação de banco, né? Então você tem que provar alguma coisa, né? Isso vai de caso para caso, né? Peguei uma hora não muito boa pra gravar, porque a galera tá saindo da escola agora, e, tipo, a escola é aqui atrás, mano. Aí, mó barulheira, tá ligado? É difícil achar um canto sossegado pra gravar, então vamos procurar outro canto aqui, já continua aí. Então vamos lá, a diferença entre você alugar um quarto e uma casa, né? Quando você aluga um quarto, é muito simples, você só chega, troca ideia com a pessoa que tá alugando a casa lá, né? Paga o valor X pra ela lá, né? O depósito e o aluguel do mês e pronto, né? E muda pro quarto, né? Agora, quando você vai alugar um apartamento ou uma casa, por exemplo, né, já é um pouco diferente. Você precisa comprovar que você trabalha, muitas vezes, né? Isso se você for alugar imobiliário que nem eu, né? Tipo assim, aí eles vão pedir contra-cheque, esse tipo de coisa, né? Agora, se você conseguir falar diretamente com o dono, né, e conversar com a pessoa mesmo que é dona da casa, aí é um pouco mais fácil. Aí, provavelmente, só vão te pedir movimentação bancária, né, pra provar que você tem como pagar o aluguel, né? Que é o básico de qualquer pessoa que é dono de casa vai querer saber de você, né? Essa é a diferença básica entre alugar quarto e alugar casa, né? Agora a parte mais importante que vocês estão curiosos de saber, né? Quanto que custa para você morar aqui em 2019, né? Então, galera, quem viu o vídeo passado lá, eu tinha passado valores de quarto, por exemplo, tava de 400 a 600, mais ou menos, né? Agora já tá muito mais raro de você achar nesse valor, né? Então, começar falando de quarto. Você alugar o quarto aqui no Ironbound agora, tá custando de 600 até 800 dólares, velho. O quarto, mano. Tipo assim, então, coisa que eu tô aqui 2 anos e meio, aumentou muito, né? Tipo, por causa da demanda, né? Tá vindo muita gente pra cá, né? E os aluguéis estão disparando, né? Tá nas alturas praticamente, tá todo mundo reclamando que os aluguéis aqui tá quase o preço de morar em Nova York, né? E realmente, tá bem difícil você alugar quarto ou casa aqui com um valor em conta, né? Agora eu vou falar de aluguel de casa, né? Valor de aluguel de casa, apartamento, enfim, né? O estúdio simples, né? O estúdio, galera, normalmente é um quarto e um banheiro, né? Isso que é um estúdio, né? É tipo um Eric, né? Um Eric chama, que é a parte do sótão, né?
ou basement, né? O basement que é o porão, né? Então, basicamente é isso. Ou o Eric ou um basement, que tava... Antes você achava por 900 até 1.100, 1.200. Hoje tá a partir de 1.200 já, né? Tipo, um quarto e um banheiro, né? Um estúdio simples, né? Quarto e banheiro você tá achando por 1.200. A partir de 1.200, né? Então, tipo, aumentou muito, né? E é raro você achar, assim, valor de 900 você não acha mais aí. Isso daí é... Já tá no passado já, né? É um valor que você não vai achar mais. Se você achar, é raridade, tá bom? Tava olhando no Zillow também, que, né, que é a ferramenta que eu indiquei pra vocês no outro vídeo, né? Você pode entrar no Zillow.com, né? Vou deixar aqui. E vocês vão olhar lá que tem um ou dois que você acha de 1.200, né? O resto é tudo 1.300, 1.500, 1.800, né? Isso já tô falando de valor de apartamento, tá? Um quarto, cozinha e banheiro, igual a minha casa, né? Quarto, cozinha e banheiro e às vezes a sala, né? Tá a partir de 1.500 dólares, né? 1.500 pra cima, né? Se você achar 1.300 é raro, assim, né? Tá bem absurdo, né? Os valores aqui, né? Aumentou muito, né? Então, valor de casa, apartamento, né? De dois quartos é 1.500 pra cima, né? Dois quartos é 1.800, quase 2 mil dólares, né? Se for apartamento novo, é 2 mil dólares. É isso daí já. As casas novas agora estão já colocando o valor de mercado a 2 mil dólares para alugar, né? Tipo, tá bem absurdo, galera. Tem os jornais aqui, galera, que são jornais brasileiros, esse Brazilian Press e Brazilian Voice aqui, são dois exemplos, né? Que você pode procurar emprego e casa aqui também, né? Mas eu tava olhando aqui, não tem muita variedade não, vou mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, por exemplo, aluguel. Tem um, esse aqui é o Brazilian, esse é o Brazilian Press. De aluguel só tem uma casa, aqui, ó. A casa é em Kearney, dois quartos, sala, cozinha e banheiro. E é 1.600, tá vendo? 1.600, você vê, ó, que eu não tô mentindo o valor das coisas, né? Mas esse aqui só tem um anúncio só, né? Esse aqui é o Brazilian Voice, né? Então vou mostrar pra vocês aqui o que tem de classificado de casa. Aqui, pra vocês verem aqui, ó, aluguel, só tem aluguel de uma casa em Elizabeth ainda, né? Então, tipo, não tem nada, né? Então, como tá no título do meu vídeo aí, né, o meu aluguel aumentou, né? Eu recebi a informação da moça da imobiliária que aqui na cidade de Newark tem uma lei que proíbe, assim, de os aluguéis subirem a qualquer valor, né? Então, os tenants, né, que são os donos de casas, né, eles só podem aumentar o aluguel em 5% o valor da mensalidade, né? Por um lado é bom, por outro lado é ruim, porque todo ano eles aumentam, né? Inclusive dos meus amigos também aumentou, né, os valores, né? Eu tive muita sorte, porque do tempo que eu tô morando na minha casa já, né, nunca aumentaram, né? Eles foram aumentar agora, né? E aumentou menos de 5%, né? O aluguel da minha casa, eu pago 1.100 dólares, né? Pagava, aliás, né? Dos 1.100, subiu pra 1.130, né? Então, se você for ver aí, foi menos de 5%, né? Então, eu tenho muita sorte de estar no lugar que eu tô morando, né? Nas outras casas aí, tudo aumentando 5%, porque as pessoas colocam e já aumentam, já no que pode aumentar, eles aumentam, sabe? Então é isso, galera. Esse vídeo foi mais pra atualizar vocês aí, né, dos valores, né? Porque o meu vídeo de como alugar casa aqui em Newark tá com muitas visualizações, né? Como ele já tá desatualizado, eu resolvi atualizar vocês aí com os valores, tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem, coloca aí nos comentários que eu respondo todos, tá bom? Se você tiver com urgência, vai no meu Instagram, lá me chama lá, né? Me segue no Instagram, tá bom? Tá aparecendo aí. E é isso, se você gostou do vídeo, já deixa o seu like aí, né? Pra ajudar na divulgação do canal, né? Se for a primeira vez que você tá chegando aqui, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos, beleza? Então, muito obrigado por assistir até aqui. Eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye. Então, galera, a dica que eu dou é... Se você quer morar aqui, né, você vai ter que gastar um dinheiro a mais, né, porque aqui tá quase preço de Nova York pra morar, né. Então a principal dica que eu dou é procura nas cidades em volta, né, tipo Elizabeth, Kearney não, porque Kearney já tá cheio lá também e, tipo, é caro lá, né, já era caro quando eu cheguei aqui, né. Aqui em Newark mesmo, por exemplo, nos bairros do lado ali, perto da faculdade ali, né, fora do Ironbound, né? Porque aqui, mano, aqui vai... Você quer morar aqui junto com os brasileiros? Tá caro, tá caro. Então vem preparado, beleza?